A Hora do Moção. Moção. Oferecimento para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. SP Combustíveis, confiança em todo lugar. E Pitu, viva a resenha, se beber não dirija. Moção, aí dentro, lá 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 lá, Moção está no ar, a fuleagem vai começar. Lá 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 lá. Com alegria no coração, eu tô ligado na Hora do Moção. Começando a fuleiragem, a partir de agora não senha nem por sonho, uma cocada maior audiência no Brasil com muito humor e banto do seu radinho. Realmente, doutor. Pra você que no momento está viajando em pé dentro de um avião. Várias pegadinhas no programa, várias pegadinhas. Será que vai pegar, hein? Será, hein? Pelo jeito, eu penso na praça, eu tô aqui com o Lariado, eu vou ligar agora, escuta aí, escuta aí, fulano. Alô? Opa, quem fala? Quem tá falando? Aí é da casa de Dona Catarina, é? É, que mesmo, é. O senhor poderia passar pra ela pra eu tratar um assunto particular? Bota aí, bota lá. Oi? Dona Catarina, eu tô ligando pra senhora aqui da agência que a senhora acaba de ser sorteada e ganhou um passeio. Ganhei um passeio? Foi, a senhora ganhou, foi sorteada nesse passeio e a senhora pode levar um acompanhante pra ir com a senhora, entendeu? Não aceito não, ninguém quer não. Mas não quer nem saber dos pontos turísticos que a senhora vai visitar? Eu não quero nem saber, eu não vou pra cá nenhum. Eu não vou pra cá nenhum. Mas Dona Catarina, esse passeio é único. Não é pra ir visitar assim os pontos turísticos que todo mundo vai não, assim, Corcovado, Pão de Açúcar, esses negócios não. A senhora vai ficar hospedada numa favela e vai participar de um arrastão em Copacabana, lotado. Cada de meliante, entendeu? Já me defenda, vá pra lá! Tu vai daqui pro Rio de Janeiro no colo do motorista, viu? Vá pro inferno! Vá pra casa do diabo, vá pro inferno! Vá pra p*** que pariu! Tu tem uma cara de batedora de carteira, viu? Vá pra p*** que pariu, seu fresco! É. Seu ladrão, sem vergonho! É. Vá pra p*** que pariu, fechado! Se quiser passear no carro da polícia também! Vá passear com sua mãe! Seu filho da p***, seu sem vergonha, seu sem vergonha, seu bandido. Pra passear com a sua mãe, viu? Isso é incrível. A mulher é meia roupa. Me dá, viu? Tchau, au, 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 almoção. Eu quero ver o papo. Exatamente, doutor. Agora, liga lá. Liga lá. Eu vou começar bem demais. Alô? Alô, Velma? Sim. E aí, quem tá falando? Velma, eu sou doutor, cirurgião plástico e professor Alcebiades. E a gente é especialista em peles. E eu queria saber como é que tá a pele da senhora? Tem muita pele da linha, muita prega no rosto, então muitas rugas? Nem tanto eu tenho ruga. Tem poucas, é? É nem pouca e nem tanta. Eu não tenho ainda ruga de jeito nenhum, meu filho. Ah, uma coisa boa. A gente tá com um tratamento revolucionário, Dona Velma, em que a pessoa, pra acabar com essas rugas, ela esquenta de manhã cedo, quando acordar, o ferro elétrico. Sim. E ela passa devagarinho na pele em redor dos olhos. Ah, mas vai queimar meu rosto. Oi? Eu vou queimar meu rosto. Não, mas não pode deixar o ferro muito quente, não. É só morno. Ah, Bimaria, isso não pode não, meu filho. Não pode fazer isso não, senão é pior. Mas por quê, hein? Queima a pessoa. Mas a senhora não é Dona Velma, né? Sim. Ah, ia dar bem certo fazer com a senhora, que é um bicho bruto, né? Que a senhora não é minhocão. Não, essa não. Minhocão? Sim, não é tu? Você é um cabra safado, sem vergonha. Minhocão?
pegou a ave. Será, hein? Até mais, chamou na grande. Viu? Minhocão. Ela levou um susto, minhocão? Alô? Alô, é da casa de Dona Velma? É. Opa, chama ela pra mim, por favor. Chamar pra quem é? Chama a minha... É ela, é minhocão. Vai tomar no c*** da tua mãe, filha da pé. Vai cheirar o c*** da tua mãe, cachorro. Ela é bem molona e branca, né? Vai tomar banho, filha da p***. Respeito, viu? Respeito, se eu soubesse quem era, eu ia lhe dar o respeito. Se eu soubesse quem era. Me respeito. Se eu soubesse quem era, eu ia lhe dar o respeito. Vai, vai lá no c*** da tua mãe, seu porra. Seu minhocão. Viu? Pensei que era uma mulher. A hora do moção. Picadinha do moção. Existe dois tipos de pessoa burra no mundo: as muito burra e meu primo, que enterrou o pai dele com terno alugado. Tá até hoje pagando. Não confie nesse tipo de gente, não. E aí, confiar em quem, pelo amor? Agora, no melhor dos Portos SP! Portos SP, abasteça lá, você vai ver a diferença. Olha, pra rodar com tranquilidade e segurança, abasteça nos Portos SP, viu lá a bandeira Portos SP? SP Combustíveis, todo ano recebendo premiação como melhor combustível do Brasil. É confiança, esse é confiável. Os melhores produtos do mercado, garanta saúde no motor do seu veículo, da sua moto, abasteça lá. Postos SP, confiança em todo lugar! É o seguinte, eu vou ligar pra Mafalda. Geralmente eu vou dizer que minha mulher é muito masculina. E vou pedir pra ela assim, tá em cima de minha mulher, testar se ela realmente ela, assim, se ela gosta, né? Ela lapada na rachada. Homem. Alô? Alô, Dona Mafalda? É. Dona Mafalda, quem tá falando aqui é Bianor. E eu conheço muita senhora e eu gostaria de contar com sua ajuda a respeito da minha mulher, tá entendendo? Quem é a tua mulher? É uma que faz academia com a voz um pouco grossa, uma bombada. Que é o seguinte, eu tô desconfiando que ela é lá e louca, tá entendendo? Aí eu ia pedir, Dona Mafalda, pra ela ir aí na sua casa, a senhora puxava assunto com ela, dava em cima dela pra saber se ela é realmente, tá entendendo assim? Não, mas eu não sei entrar nesse problema aí de sapatão, não. Não, mas a senhora conversa, Dona Mafalda, com ela, dá liberdade, tá entendendo? Fica pertinho dela, diz que ela tá cheirosa, aí depois a senhora me diz o que foi que ela fez. Não, eu não sei dar conselho a esse povo assim, não. Mas, Dona Mafalda, a senhora podia quebrar esse galho. A senhora entra dentro de casa quando não tiver ninguém, sabe? Apaga a luz, aí desfaltou a energia, aí perdeu a chave do quarto, entendeu? Pra criar um clima. Não, eu não sei entrar nesse problema, não. Mas, Dona Mafalda, a senhora tem experiência. Faça esse favor pra mim. Meu amigo, mas eu não sei entrar nesse problema pra saber se ela é ou não. Então eu não vou perguntar a ela. Pois mostra as caçolas pra ela, porque se os olhos dela ficar brilhando, é porque ela quer coisa. Eu resolvo seu problema com sua mulher sapatão, aqui não trata desse problema, não. Será, hein? É batata doce. Ai, minha linha. Pegou. Homem. Alô? Dona Fanda, já tinha uma foto da senhora na carteira. Meu filho, então você não respeita ninguém? Vai tomar em seu c***, porque aqui o meu pai já vai chamar a polícia e tá grampeado o telefone, viu? Viu? Dá tempo pra correr. Mamãe estragou o telefone grampeado. Eu tô ligado no programa do Moção. O fenômeno está no ar. Capeleta! Ou é boi, não, Jambo? Ai, Maria! É pequena! Eu vou dar pau ao Denise, ao Denise! Ao Denise! Ela adotar um bebinho! Vixe! Homem! Alô? Alô, gostaria de falar com a Denise, por favor!
É, ela fala. Opa, Denise, eu tô ligando só pra confirmar, porque você tá cadastrado aqui no projeto de adoção de bêbado. Aí eu queria saber se a gente pode marcar pra terças e quintas às 17 horas ou segundas e quartas às 18, pra vocês poderem assim dar atenção ao bêbado pra ele não voltar no álcool, não ser cedo na bebida e buscar ele no bar pra ele não ficar até tarde, dar banho e levar em casa, entendeu? Saber de bebo não, você não tem nada contra com bebo, quem quiser beber que beba, o problema é deles, ontem. Ah, Denise, acho que se tivesse uma pessoa mais velha, de responsabilidade, tipo seu pai aí, ele ia concordar se eu participar desse projeto. Nem meu pai concorda. Quer perguntar a ele se ele concorda? Ele tá aí? Tá. Deixa eu falar com ele, por favor. Oi. Opa, mestre, você tá falando aí com a Denise sobre a adoção de bêbado, entendeu? Não, aqui eu não quero nada de bêbado aqui, não. Não, programa que evita que as pessoas fiquem até tarde bebendo, entendeu? Aí vocês vão cuidar do bêbado, tá entendendo? Não, aqui ninguém não gosta de cuidar de bêbado, não. Olha, claro, eu vou logo avisando. Bêbado não gosta desse negócio de leve trás, não, viu? Leve trás? Sim, porque sua filha Denise, né, conhecida como Leve Trás. Olha, vai... Cadê ela, hein? Você não tem o que fazer não, hein? É muito fuxiqueira, viu? Não tiver o que fazer, vá procurar o que fazer, vá. Seu viado safado. Cadê Leve Trás? Tá na sua... Respeito. Respeito não. Você quer respeito, primeiro tem que respeitar o povo. Mas tô respeitando, tu não é Leve Trás? Sua mãe, safado. Mãe tá perguntando, cadê Leve Trás? Tá no p*** da sua mãe, na sua... Oh? E no c... seu pai e da sua mãe. Ei, não é assim não, viu? É assim mesmo. Mas ela quer saber se tu é leve trás. Porra de leve trás, rapaz. Corno, viado, safado. Vai caçar o que fazer, que nós temos o que fazer. Ei, leve trás. Vai tomar no c... Leve trás. Ô, bicha braba, respeita meu filho. Nojenta. Ei, leve trás. Tchau, au, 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 almoção. Hoje, minha vizinha se levantou da cama e a coluna fez trec. Ela ficou de pé e o joelho fez trec. Ela olhou pro chão e o pescoço dela fez trec. Ah, Maria, além de gostosa, ela tá ficando crocante. Oh! É que é mais, né? Exatamente, doutor. O senhor é confidencial. O senhor é chegado uma resenha, né? É lógico, resenha faz parte da vida de todo mundo. Tem que ter resenha. Você dá valor à resenha, Pitu é com resenha. Entre lá no Facebook da Pitu. Mande sua foto. Você com aquele cajazinho, aquele tiragosto, uma Pitu, uma caipirinha. Mande sua foto pra lá. Entre lá no Facebook da Pitu. Vai lá, vai agora. Tô de centro. facebook.com/Pitu. E faça parte você também da Nação Pituzeira. É o seguinte, mamãe, eu vou ligar pra Ilza. Bora. Não, olha, meu. Ela roubava ovo de cloaca de galinha. Eita, égua. Ladrona. Eu te fico. Cloaca, ó. O senhor sabe como. Eu vou dizer que ela foi escolhida pra receber ligação de assim, traficante, bandido. Ixi, Maria. Eu tenho que atender. Alô? Alô, é Ilza? É. Dona Ilza, a gente aqui do Palavra Amiga e a senhora foi sorteada para que seu telefone fique 24 horas à disposição de uma pessoa necessitada que quiser ligar para desabafar. Não, eu não estou disponível para isso não, porque eu pouco vivo dentro de casa. Mas a senhora foi escolhida para dar uma palavra amiga para um sequestrador, um meliante, um traficante que às vezes quer só desabafar. Eu fui escolhida? Foi. Não, mas eu não vou aceitar isso não. Para o que é bom, não vem pra gente. Agora para o que é ruim, vem. Eu não quero, eu não vou aconselhar ninguém. E se for para esses meliantes, sequestrador, batedor de carteira, falar sobre cloaca? Faz com seu pai, eu... Cloaca? Ai, ai. Tira o ovo do fiofó da galinha. Pega ovo em cloaca da galinha. Pra trocar por dinheiro. Oi? Eu gostaria de falar com Dona Ilza. Rapaz, quem tem falando vai tomar no c. Quer falar? Fala a verdade, cara da p.
Rapaz, tu respeita a polícia. Ei, fala direito quem quer falar, fera da p***. Tu não sabe quem tá falando, não. Olha, se você sabe quem tá falando, isso não é p***. Meu nome eu não digo não, agora o teu deve ser pastorador de cloaca. Mas quem tá falando vai tomar no c***. É aí mesmo. Esse pai tá embriagado todo. Será, mamãe? A hora do Moção. O fenômeno está no ar. Picadinha do Moção. Chama na grande, papai! Som. Alô, Didi, alô, som. Alô, Didi, alô, som, som. Teste! Vou pegar. Dá uma pouco. Alô? Alô, é Benedita? Você gostaria de. É. Da Benedita, a gente recebeu informação que a senhora estava alterando o peso das balanças. A gente queria saber o porquê da senhora estar fazendo isso. Que balanças? As balanças de se pesar. Não, pai, não foi eu não, viu? Olha, porque a gente tá sabendo que a senhora tava alterando o peso das balanças pra ajudar as pessoas que iam se pesar, achar que estavam diminuindo de peso e assim a senhora vendia a balança a elas, entendeu? Eu não vou nem balança, não cheguei nunca a pegar em balança. E qual foi o motivo mesmo da senhora ter alterado o peso dessas balanças? Olha, eu não vou dizer mais, eu já estou dando a resposta. Eu não sei que alterar a balança. Se alguém disse isso, eu até quero as provas, porque eu boto na justiça. Logo que eu não pego em balança, não sei o que é isso. Ah, Benedito, então tu não alterou não. Tu quebrou a balança. Que tu não é a bolinha, né? Quebrou no seu r... O r... da sua mãe. O r... da sua mãe. Seu veiado, seu fresco. E fresco não. Seu fresco, é. Quem fica ligando pra casa dos outros com é um capado. E eu boto aonde essa balança que você quebrou? Bota no p*** da sua mãe. Ei, mãe não é igual a você não, ela é arrochada, viu? É, leva disso a pior. Cabacé, velho. Bandido, isso é um covarde, bandido. Isso é coisa. Cachorro. Tenha vergonha, bandido, você é vergonha. Olha baixo, viu? Baixo o quê, vagabundo? Vagabundo seco. É isso, bolinha. Bolinha. Essa bicha tá atuada. É a vergonha. No Brasil é só Moção. Fala, fala Moção. Meu chuveiro só tem duas opções. Queimadura de terceiro grau ou nadar nu no Polo Norte. Ou é queimando, pelando, é um freio da mulher. É porque quente mesmo, pelando, aí só presta o meu cafezinho Maratá. Café só presta quente, só presta se for Maratá, o melhor café que há, já sabe. Na hora de jogar a conversa fora, no dia a dia, na hora do trabalho, fim de semana, depois do almoço, todo dia é hora. Todo dia tem que ter um cafezinho pra dar o grau, pra animar, pra você ficar sorrindo. Toda a família tem um maior valor também no trabalho. Escolha o Maratá. Tem ele de todo jeito, granulado, descafeinado, tem ele tradicional, tem ele superior. A melhor linha mais completa do Brasil é Maratá. O melhor café que é! Eu vou ligar agora pra Celeste. Liga lá. Ei, mamãe, ela quando fica com raiva, fica vermelhona. Aquele povo fica vermelho. Aí chamam ela de cabeça de galo. Que feio, tradição islâmico. Alô? Alô, gostaria de falar com Celeste? Sou eu, quem é? Dona Celeste, a gente já tá sabendo de tudo. Essa gravação tá sendo gravada pelo FBI, Interpol e órgão competente. E a gente só quer saber por que a senhora tá com amizade com o povo do Estado Islâmico. Ainda bem, quem foi que disse isso? Quem disse foi o pessoal aí por perto, disse que a senhora chegou aí, ele começou a puxar conversa no seu portão, pediu um copo d'água, a senhora pegou o telefone dele e começou a conversa. Chega lá a pessoa aqui, com, se eu
perceber que ele tem uma arma, eu morro logo. Ah. E é só de medo. Pois dona Celeste, falaram foi o contrário. Disse que a senhora pegou a arma, deu 6 tiros pra cima e disse, quem tá atirando aqui é a cabeça. É a cabeça de galo. Ó, pois tenha muito cuidadinho que meu telefone aqui é pegado na polícia, viu? Pegado na polícia? Nada, a cabeça tá tirando aqui a cabeça de galo. Também olha lá, bichinho. Mamãe, diz. Homem. Ai, Maria. Alô? Ei, vamos dar o nome de Estado Islâmico para Estado de Cabeça de Galo. Olha, vai ser sem vergonha no inferno que é melhor, viu? Me respeite. Ora, me respeite. Você quem deve me respeitar. Ou então deixe de negociar com o Estado Islâmico. Porra, então procure o seu lugar, viu? Que eu não tenho nada a ver com o Islã, sei lá o que diabo é. Islâmico? Nigéria, olha! Nigéria, olha! Ô, pegada de amostra! Isso. Não é não! Pensa com a boba! Ei, continua a fuleiragem lá no site! Vai lá, por aqui é um carro, é um peixe, é um osso! Acabou-se, fiel! Cuspa!